de hoje vai ser comprando tudo na sua cor por um dia inteiro. Eu tenho uma ideia. Eu acho que meu cachorrinho pode me ajudar a escolher a minha cor hoje. Ô, Quiskai, que cor deve escolher hoje? Eu tenho ideia melhor. Ao invés dos cachorros nos ajudarem, que tal a gente usar a roleta misteriosa? Minha mãe vai começar sorteando a cor dela. Bora lá, vamos lá. Azul! Minha cor vai ser azul. Agora é minha vez. Vermelho! E a minha parceira de hoje, que vai fazer a gente ganhar o desafio, é a... Lari! Yeah! Preparada? Tchau! Aqui está o mascote oficial do time azul, Oakley! Eba! E aqui está o mascote do time vermelho, a Sky! Oi, Kakai! E aproveite e comente aqui abaixo que time você acha que vai ganhar, o time vermelho ou o time azul? Azul! Azul! Isso é que nós vamos ver! Agora vocês vão ver o nosso grito de guerra! Time azul! Time campeão! Vivi tá tentando convencer o Luke a torcer por ele. Agora o desafio começou! Nós estamos indo pra loja $5 agora. E quando chegar lá, cada um só vai poder comprar coisas da sua cor. Eu só vou poder comprar coisa vermelha e minha mãe só vai poder comprar coisa azul. Não vale comprar nada repetido. Quem conseguir comprar mais coisas da sua cor em 5 minutos, ganha o desafio. E se você gosta de vídeos de cor, você tem que deixar seu like em 3, 2, 1. Vamos fazer um desafio. Quem vê 5 calvos da sua cor primeiro, ganha. Sendo um vermelho. 2. Não. Sério? Como é que não passou nenhum carro azul ainda? Um vermelho, um azul. Três. Ah, não! Que isso? Quatro! Impossível. Mais um. Tô com quatro. Cinco! Gente, essa foi fácil, hein? Vem, tipo, menos de 30 segundos. Gente, eu já peguei minha cestinha e eu tô pronto pra começar o desafio. Vamos começar o desafio, Clô? Sim! Yeah! Time azul, avante! Gente, é isso. Eu não sei o que é, mas é vermelho. Então eu vou levar. Não cabe. Meu Deus. Pronto. Gente, olha. Já comecei aqui. Tô botando tudo que a gente vê. Clô, fica de olho aí. Tá curando alguma coisa aqui, mas nada pra que é vermelho. Isso é vermelho. Isso é vermelho, gente. Pula a corda azul. Isso? Pega, pula a corda azul. Ah, não tem vermelho, gente. Tem esse daqui. Olha, da Ladybug. Vou dar. Gente, olha. Esse daqui é azul. É isso, gente. Eu ia colocar um produto no carrinho. Viajei. Agora sim. Vi, eu vim de desafio pra uma luta de macarrão. Isso aqui, gente. Bala ardida. Isso daqui, que eu não sei o que é, mas é de frutas vermelhas. Isso daqui. Gente, até agora eu tô indo bem. Um fidget toy, outro fidget toy. Isso é gigante de morango. Todo vermelho. Boa. Gente, olha que legal. O negócio de fazer espuma azul. Gente, eu achei uma outra coisa azul aqui. Muito olha, bem, coloca aqui de dentro. De patrulha canina. Eba! Ai, gente, tem que ir logo. Não sei quanto tempo falta ainda, mas eu acho que o tempo já deve ter passado tipo uns 2 minutos. Então, bora agilizar. Eu tenho que ganhar esse desafio. Vamos correr que o tempo tá passando. Clô. Ó, esse daqui é azul, pode pegar um. Esse daqui é azul. Olha, é uma fantasia do Flash. É vermelha, então eu vou lavar. O Homem de Ferro é vermelho. Pra lavar. Gente, olha aquilo ali. Gente, isso daqui é azul, essa lata. Vou pegar. Essa balinha aqui é azul. Essa trola é azul. Esse daqui é azul. Opa, esse é diferente. Esse daqui é azul. Tô indo lá pegar agora.
Olha que fofinho, um cachorrinho. Olha, Clô, tem outra pipoca azul. Pega, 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 pega. Vamos embora, vamos embora. Vamos ganhar a Vivi. Gente, eu achei um personagem vermelha. Esse brinquedo aqui. Uma pá vermelha. Pera aí, eu vou pegar aqui. Ui. Isso, boa, boa. Vamos correr, vamos correr, vamos correr. O que mais que acha? Aí não tem nada azul, vamos ver aqui. Nada. Aqui tem uns jogos azuis, vamos ver. Chloe, tem um jogo azul aqui, do Chase. Eba! Coloca. Gente, tem esse também ali. Coloca, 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 coloca. Esse Connect Four. Gente, tô vendo aqui uma garrafa vermelha, então vou levar. E como vocês podem ver, o meu carro tá bem cheinho já. Chloe, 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 corre aqui, corre aqui. Achei mais outro, achei outro. Tá. E o jogo do Blue, o jogo do Blue? Pega o jogo do Blue. Vamos ver. Olha o cachorrinho azul, Chloe, o cachorrinho azul ali, ali. Pega ali, pega ali, pega ali. Vamos correr, vamos correr. Gente, eu não sei o que é isso, mas a caixinha é vermelha, então... Que fofo! Kit de esmalte, vermelho. Esse aqui é vermelho. Esse daqui da mini também é vermelho. Então eu vou lavar os dois. Ui. Mãe, Capitão América! Vamos levar, que é azul. Power Rangers! Vai também. Gente, eu achei um negócio azul. Então bota aí, bota aí. Gente, eu já rodei, tipo, quase a loja inteira até agora. E... Ah, não, mas eu tenho que achar mais coisa pra ganhar esse desafio. Gente, aí então minha mãe é Chloe. Ai, olha o que eu achei. Slime. Slime de glitter. Ok, vou levar, vou levar. Todas essas munições são vermelhas. Então, tem que levar. Tem um negócio aqui, Chloe. Tem um negócio aqui, Chloe. Um negócio de pum. É azul. Olha quem tá aqui que vai perder da gente. Ai! Já tô acabando o tempo, já tá acabando o tempo. Ai, um brinquedo. Coloca, coloca, coloca. Quanto tempo falta, mãe? Quanto tempo falta? Minuto, um minuto. Um minuto, vamos. Bora, bora, bora. Olha, Chloe, olha, Chloe. Gente, pega, pega, pega. Achei isso. Bola azul, tem bola azul? Vamos lá. Aê, ponto. Oh, yeah. Oh, yeah. Última coisa, corre, Chloe, corre e bota no carrinho. 3, 2, 1, vai. Acabou o tempo. Gente, acabou o tempo. Meu Deus, ok. Agora tá na hora de se contar com a minha mãe, a Chloe, e contar quanto de cada cor cada um pegou. Acabou o tempo, acabou o tempo. Eu acho que você... Será que você ganhou? Você quer contar ou quer desistir logo agora? Não, vai contar, porque eu tenho umas coisinhas pequenas. Vamos lá, o desafio. É chegar até o lugar da bola sem derrubar a bola. Vamos lá, você consegue? Vai, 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 vai. Não pode tocar, não pode tocar, vai. Derruba ali no lugar da bola, vai. Vai, Clô, você consegue, vamos lá. Vamos lá, devagar. Ela conseguiu. Vamos contar? Bora. Você começa contando a sua? Vai. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, peraí, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Gente, não sei como eu coube tudo isso em uma cesta só. Eu coloquei metade das minhas coisas e já tá ocupando a cesta inteira. 13, 14, 15. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Legal! 28, 29. Calma aí, tem quatro pequenos. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Muito bem, foi muito, mas eu acho que você não vai ganhar da gente, não. Bora ver. Vai, gente, é o seguinte, da Vivi deu mais do que o nosso caminho, aparentemente. Mas vamos ver, vamos ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Nossa, raquete! Sete, oito, nove, dez, onze, doze. É, gente, não acho que eu ganhei, não. 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
34, 45. Isso. Não. Ah, 44, 45. Meu Deus. Olha. Isso aqui, gente, de morango. Todo vermelho. Boa. Gente, olha que legal. O negócio é fazer isso azul. Gente, eu achei uma outra coisa azul aqui. Muito olha. Bem, coloca aqui de dentro. De bateria canina. Eba! Ai, gente, tem que ir logo, tem que ir logo. Não sei quanto tempo falta ainda, mas eu acho que o tempo já deve ter passado, tipo, uns 2 minutos. Então, bora utilizar, bora utilizar. Eu tenho que ganhar esse desafio. Vamos correr, que o tempo tá passando. O tempo tá passando, Clô. Esse aqui é azul, pode pegar um. Esse daqui é azul. Olha, a fantasia do Flash. É vermelha, então eu vou lavar. O Homem de Ferro é vermelho. Vou lavar. Gente, olha aquela ali. Gente, isso daqui é azul, essa lata. Vou pegar. Essa baleia aqui é azul. Essa trola é azul. Esse daqui é azul. Opa, esse é diferente. Esse daqui é azul. Tô indo lá pegar agora. Olha que fofinho, um cachorrinho. Olha, coloquei outra pipoca azul. Pega. Vamos embora, vamos ganhar um vídeo. Gente, eu achei um personagem vermelho. Esse brinquedo aqui. Uma pá vermelha! Peraí, vou pegar aqui. Ui! Isso, boa. Vamos correr. O que mais que lá? Aí não tem nada azul, vamos ver aqui. Nada. Aqui tem uns jogos azuis, vamos ver. Chloe, tem um jogo azul aqui, do Chase. Eva! Coloca. Gente, tem esse também ali. Coloca. Esse conecta o Gente, tô vendo aqui uma garrafa vermelha, então vou lavar. E como vocês podem ver, meu carro tá bem cheinho já. Ai, gente, sapato de todas essas cores, mas nenhum deles é vermelho. Chloe, corre aqui. Achei outro. Tá. E o jogo do Blue, Pega o jogo do Blue. Blue. Vamos ver. Ah, ali o cachorrinho azul, Chloe, Pega ali. Vamos correr. Gente, eu não sei o que é isso, mas a caixinha é vermelha, então... Oh, que fofo! Kit de esmalte, vermelho. Esse aqui é vermelho. E esse aqui da Mini também é vermelho, então eu vou lavar os dois. Mãe, Capitão América! Vamos levar, que é azul. Power Ranger! Vai também. Gente, eu achei um negócio azul. Então bota aí. Gente, eu já rodei, tipo, quase a loja inteira até agora. Ah, não, mas eu tenho que achar mais coisa pra ganhar esse desafio. Gente, então minha mãe é a Chloe. Ai, olha o que eu achei. Slime de glitter. Ok, vou lavar. Todas essas munições são vermelhas. Então, tem que lavar. Tem um negócio aqui, Chloe. Um negócio de fumo. É azul. Olha quem tá aqui que vai perder da gente. Já tá acabando o tempo. Ai, um brinquedo. Coloca. Quanto tempo falta, mãe? Falta? Um minuto. Bora. Olha, Chloe. Gente, pega. Achei isso. Bola azul. Tem bola azul? Aê, ponto. Oh, yeah. Última coisa. Corre, Chloe. Bota no carrinho. 3, 2, 1, vai. Acabou o tempo. Gente, acabou o tempo. Meu Deus. Ok. Agora tá na hora de se contar com a minha mãe, a Chloe. E contar quanto de cada cor cada um pegou. Acabou o tempo. Eu acho que você... Será que você ganhou? Você quer contar ou quer desistir logo agora? Não, vai contar. Porque eu tenho umas coisinhas pequenas. Vamos lá, o desafio. É chegar até o lugar da bola sem derrubar a bola. Vamos lá, você consegue? Vai. Não pode tocar. Vai, derruba ali no lugar da bola. Vai, Clô. Você consegue, vamos lá, devagar. Ela conseguiu. Vamos contar? Bora. Você começa contando a sua? Vai. Vamos lá. Um,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Gente, não sei como eu coube tudo isso em uma cesta só. Eu coloquei metade das minhas coisas e já tá ocupando a cesta inteira. 13, 14, 15, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Legal! 28, 29, calma aí, tem quantos pequenos? 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Muito bem, foi muito, mas eu acho que você não vai ganhar da gente, não. Bora ver. Vai, gente, é o seguinte, da Vivi deu mais do que o nosso carrinho, aparentemente. Mas vamos ver, vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É, gente, não acho que eu ganhei, não. 13, 14, 15. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 33, 35. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. É, gente, eu não ganhei mais. Eu coloquei o máximo de coisa que eu conseguia caber só naquela cesta. Próxima vez, se a gente fizer esse desafio de novo, vou pegar um carrinho, com certeza. Foi erro meu. E, gente, elas também tinham uma vantagem, né? Porque tinham duas pessoas no time e só tinha eu. Mas tudo bem. Eu não acredito. A gente esqueceu de pegar essa galinha. Esse óculos aqui é meu ou seu? Eu acho que é mais meu. Por quê? Porque é mais meu, né? E hoje eu estou aqui com a... Gente, nos outros desafios a gente usou a roleta de cores pra decidir a cor de cada um. Mas hoje, pra ficar diferente, nós vamos usar canetinhas. Uma cor vai ser a Vivi e outra vai ser eu e a Chloe. Tomara que eu tire rosa. Tomara que eu tire rosa, porque eu já tô de rosa. Rosa é minha favorita cor. E eu também tô de rosa. Vamos lá, bora ver. Vamos lá. 1, 2, 3 e... Posso ver? Pode. 1, 2, 3 e... Preto! Ih, eu acho que essa daí vai ser meio difícil, hein? É, mas como vai ser pra comprar, vai que, né? É. Agora você tem que tirar um pouco da gente, tá? Eu vou. Ela tá tentando tanto pegar um rosa. Eu peguei? Não! É branco, mas pelo menos eu já tô com camisa branca. É. Agora só falta vocês se trocarem. Não, eu não preciso, porque meus dentes são brancos. Hã? Gente, olha que engraçado, foi preto e branco. Na verdade, eu não peguei branco, eu peguei rosa. Não, você pegou branco. É. E se você quer tirar nota boa nas suas provas, já deixe seu like. Eu quero ter notas boas, por isso que eu já deixei o like. 1, 2, 3 e... Time branco vem aí, lá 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 lá. Time branco vai ganhar, lá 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 lá. Eu acho que você tá torcendo pelo branco, Oakley. Sinto muito, mas dessa vez ele tá do meu time, porque como vocês podem ver, ele é muito mais preto do que branco, né, Oakley? Não. Não sei se eu vou conseguir achar tanta coisa preta, porque já que a loja 5 dólares tem muita coisa colorida. Vamos lá, né? Chegamos! Estamos na loja 5 dólares. Dessa vez eu peguei um carrinho, porque a última vez eu só peguei uma cestinha e no final foi
E aí eu não consegui caber tanta coisa, então talvez foi por isso que eu perdi. A regra desse desafio é simples. É só comprar tudo que você achar da sua cor nessa loja, só que não pode comprar nada repetido. Lembrando que a gente tem que ir rápido, porque nós só temos 5 minutos pra achar as coisas da nossa cor. Olha só pra cá, é tudo colorido. Olha lá, bora procurar coisa preta. Gente, a minha dupla já está procurando alguma coisa branca. E parece que achou. Vai, Chloe, pega rápido. Vamos que o tempo tá passando. Bora. Pega. Isso daqui é branco, ó. Para comprar. Esse óculos é preto, então, bora lavar. Achei meu primeiro item. Só mais alguma coisa branca? Eu achei isso. Pega, Chloe, pega. Eita, que legal. Vamos levar pronto pra Sky. É, bora. Bota aí, tá rindo. E é um cachorro. Hã? É um cachorro ou um coelho? É um coelho. Deixa eu ver só, eu achei uma blusa preta. Vou levar. Olha, olha o que eu achei, Flo. Um disco. Gente, eu amo discos. Flo, olha. Um balão de flor branca. É. Olha, pratos brancos. Compra tudo o que você acha. Tá, essa raquete de badminton é preta. Então bora levar. Olha só, gente. O que é isso? AirPods. Não, na verdade uma capinha de AirPod preta. Legal, bora levar. Gente, olha quanta coisa preta eu achei. Olha só, óculos de mergulho. E também esse daqui, olha só. Bora levar os dois porque eu quero ganhar. Ah, e também tem pé de pato. Tá, também. Ó, guardanapo branco. Achei mais uma coisa aqui, ó. Pega, Flor. Eita! Bolsa preta! Ah! Vou deixar bem aqui. Quadro branco. Aqui, Flor. A gente pode pegar um de cada tamanho, ó. Um de cada, tem que ser diferente. Pega um de cada tamanho. Gente, olha, isso daqui é branco. Os quadrinhos pra pessoa pintar. Tem assim. O que mais? Não sei se esses pincéis aqui... Esses são brancos, né? Esse, olha. Pega esse, Clô. Stitch. Pega. Bota lá. Olha só isso. Eu não sei nem o que é, mas eu vou levar, porque é preto. O fone de ouvido preto. Olha essa almofada. Preto, então. Bora levar. Confortável. Mãe, olha, tem essa máquina de textura. Pega. Tem aqui, ó, Clô, esse negócio daqui também. Vamos levar. Aqui na sessão de bolas, bora ver se tem uma bola preta. Gente, olha, essa daqui é preta. Ah, essa é mais preta. Vou levar essa. Cima. Mãe, tem esse. Mas ele é cinza, Clô, ó. Ele é cinza. Mas tem aquele chocolate. É verdade, vamos pegar. Ai, peguei errado. Toma, Clô. Olha que fofinho. Vamos levar. Bota no carrinho. Ó, gente, pula corda preta. Ai, bora lá. Kitboard preto. Eu tenho que levar isso. Gente, olha a mamãe e a Chloe, elas já pegaram várias coisas. Vou deixar mais coisas, bora lá. Tem um skate branco. Vamos pegar um skate branco. Compra. Olha, Chloe, um Pokémon branco. Pega. Chloe, vem cá. Olha, essas bolas. Meu Deus! Vamos pegar. Só pode uma. Olha só, esse chapéu preto. Ai, vem cá. Ai, não tô saindo. Consegui. Ui. Gente, ó, tem um monte de coisa. Gente, não sei o que é isso, mas é preto. Então bora lavar. As pretas. Branca? Sim. Uau, de vôlei. Pega. Aê! Olha, Clô, tem sapato. Olha. Tem esse. Usa. Pega. E agora eu vou procurar bala preta. E eu acho que isso vai ser um pouco difícil, porque toda bala é bem colorida. Não, preto. Olha só, gente, aqui tem um bichinho de pelúcia preto, que eu não sei o que tá fazendo aqui, mas olha que fofinho, bora lavar. O povo tá largando um monte de item preto em lugares aleatórios, mas tá me ajudando. Capinha de celular preta.
gente, eu achava que a gente não encontra muita coisa. A gente achou muito mais coisa do que esperava. Que bom, né? Vou pegar cada tipo de garrafa preta que existe. Ó, já peguei um, vou pegar mais três. Escova preta. Ah, não, gente, eu tenho que achar um preto. Ah, achei, achei. Delineador preto. Vai, vai logo, sai. Mãe, eu gostei desse. Ficou lindo. Vamos levar. Pega, pega, coisa, tá acabando. 10, 9, 8, aqui, achei... aqui. Isso, minhas isso. Vamos botar. Acabou. Acabou. Oi, mãe. Oi, vamos contar? Bora. Eu acho que a gente ganhou. Nossa, vocês têm muita coisa. Olha, olha, a Vivi só tem pouquinho. No outro desafio, a Vivi contou primeiro, não foi? Uhum. Dessa vez a gente vai contar. Tá bom, pode ir. Vai. Um, dois, três, quatro. 49. Minha vez de contar, bora lá. Será que a Vivi ganhou, gente? Dessa vez a gente tomara bateu 49. É difícil, né? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Gente, eu acho que é difícil a Vivi ganhar. 22, 23, 24, 25, 26. Adorei esse uso. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Ei, a gente vai ganhar, só tem duas coisas. Não, calma aí, tem mais, ó. 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Não, empatou. Não é possível. Gente, empatou. Empatou. Gente, só mais uma coisinha, a gente ganha. Olha, esses são preto e brancos, Clô. O que você achou? Não. Verdade, são muito simples. Gente, como empatou, a gente vai decidir nos pênaltis. E olha só, a bola é preta e branca, né, gente? É gol! Vai, mamãe! Vamos lá. Ah! Não! Oh, não! Não! Manda aí. A minha mãe tá com zero e agora eu vou tentar fazer meu primeiro gol. Se fizer isso, você ganha. Então, vamos vai, lá. Gente, se eu fizer isso, eu ganho. Vamos lá. 3, 2, 1 e... Não! Time Preta campeão! Gente, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações. Todas as notificações. Pra você ter certeza que o YouTube vai te avisar quando sair um vídeo novo. É o seguinte, gente. Desafio vermelho e azul, eu e a Chloe ganhamos. O desafio preto e branco, a Vivi ganhou. Vocês querem revanche? Se vocês querem revanche, deixa aí no comentário. Quero revanche. Mãe, mãe, bora pra loja de 5 dólares? Vamos, deixa eu trocar de roupa. Não, não, não troca de roupa. Porque sua roupa agora tá perfeita pro desafio que eu quero fazer. Que é? Comprando todos os fidget toys azuis e rosas na loja de 5 dólares que a gente conseguir encontrar. Então, já que você tá usando rosa, você vai comprar tudo rosa. E eu tô usando azul, então eu vou comprar todos os fidget toys azuis. Então vamos? Bora! Então, gente, o desafio é bem simples, né? Como eu falei antes, você tem que tentar comprar o máximo de fidget toys que você achar na sua cor. E no final, quem tiver mais fidget toys ganha. Agora sim, não pode comprar
o mesmo repetido. Por exemplo, se eu achar um poppet azul redondo, aí eu não posso comprar vários deles. Tem que ser um diferente pra contar, porque senão isso só contaria como um. E se você gosta de vídeos comprando fidget toys de uma cor só, já deixe seu like pra gente fazer mais vídeos como esse. Então, gente, chegamos aqui na loja e agora bora a buscar fidget toys azul. Gente, eu tenho que achar mais do que a minha mãe pra ganhar esse desafio. Então bora lá. Gente, até agora eu não achei nada aqui de fidget toys rosa. Vamos ver se tem. Tem aqui, ó, uma coisa de fidget toys. Agora não tô vendo nenhum rosa. Mãe! Ah, é, tem esse rosa. Valeu, Chloe! Mas eu acho que vale, porque, ó, esse lado aqui ele é todo rosa. Yes! Gente, meu Deus! Vivi não viu esse. Se ela não vê, ela vai poder comprar. Eu me lembro que a última vez a gente veio pra essa loja e gravou um vídeo aqui. Essa parte aqui atrás de mim, essa seção tava toda cheia de poppet squish. Agora não tem mais nenhum, gente. Ai, socorro, vai ser mais difícil que eu pensava. Olha, talvez tenha alguma coisa aqui que conte com o Kid Toy, né? Será? Que isso? Aqui. Agora só achei um Kid Toy rosa. Vamos em busca de mais Kid Toys. Olha, tem essa cobra, mas só tô vendo vermelha. Ai, meu... Ai, tem um jacaré aqui. Gente, tem esse jacaré. Verde, azul, verde, vermelho e laranja. Não tem rosa, não. Meu Deus, gente. Eu tô andando aqui faz um tempão por essa loja. Eu não tô achando nada. Essa galinha é rosa. Será que ela conta? E esse aqui roxinho? Vou tentar ver se cola. Achei esse dinossauro, ó. Squish. Gente, ele tá com defeito, ó. Tiraram a coisinha, mas conta. Tiraram a bolinha dele aqui dentro. Achei esse, que até a gente já tem, mas enfim, tá valendo pro desafio. Gente, aqui antes também tinha poppet nessas cestas e não tem mais. Ai, pera, tem areia cinética aqui, mas... Ai, eu não tô conseguindo achar um azul, gente. Só pra ver, tem verde aqui, rosa. Tem rosa. Ai, gente, pera, vou esconder aqui, eu não tenho que não, eu acho. Gente, também me segue no Instagram, que vai estar aqui na tela. É mundo underline, da underline de vídeo. Me segue lá. Ai, gente, esse daqui só tem amarela. Olha, as mãozinhas. Gente, olha. Stretch Frost. Só que não tem. Tem azul. A Vivi, não sei se a Vivi viu desse. Aff, gente, não tem nenhum azul. Esqueci. Rosa, pra minha falta de sorte. Gente, esse daqui dá pra ser fidget, que é bem macio de apertar. Agora eu não tô vendo nenhum rosa, não tem, né, Flo? É. Oh, gente! Gente! Eu finalmente achei poppet, ó. Eu achei esse daqui azul. Bora, bora pegar. Até agora eu só achei uma coisa, mas melhor que nada, né? Olha, gente, aqui tá em slime. É anti-stress, então conta como fidget, né? Olha, gente, mais slime! E dessa vez tem um azul! Olha! Ai, que fofo, gente! Um slime azul de glitter e ainda vem um bichinho. Gente, a gente já rodou essa loja aqui, eu e a Chloe, e a gente não tá achando mais nada. Vamos procurar mais. Será que isso conta? Eu vou botar. Se a Vivi não reclamar, ele conta, porque é rosa e branco. Gente, até agora eu tenho três coisas. Esse poppet e dois slimes. Como são dois slimes diferentes um do outro, conta como duas coisas separadas. Gente, ó, esses sapinhos aqui tem quatro cores diferentes. Só que eu, quando eu abrir, eu posso usar só o sapinho azul. Então conta como mais um. Tem essas bolinhas de gude aqui. E maioria são azuis, né? Tem um pouquinho verde, mas maioria são azuis. Então, fiz só tem as azuis e bora levar. Gente, tem esse bichinho cheio de areia que se acha dentro e tô vendo que tem um azul, então bora ver. Tem! Ai, meu Deus, gente, que sorte. Bora lavar mais um. Esse slime aqui que vem um bonequinho, aquele bonequinho squishy. Acho que vale, né? É pra isso que eu achei aqui. Eita, tá valendo. Se você ainda não for inscrito aqui no canal, se inscreve agora.
E também ativa o sininho das notificações para toda vez que a gente postar um vídeo novo, você ser o primeiro a saber. E, gente, também tem essas bolinhas de gude diferentes, ó. Elas são diferentes, porque essas são transparentes e essas não. Mas a maioria delas são azuis, então, de novo, conta como um. Gente, olha a cinética azul! Vou pegar. Meu Deus, gente, olha o que eu achei. Um mini poppet de cachorro. Ai, tem que lavar isso. Ah, mãe! Você tem um fidget roxo e rosa. Mãe! Você tem esse fidget em casa? Ah. Que sorte, eu vivi achar um poppet azul aqui. Não tem rosa. Não tem. Troca. Olha, só tinha relaxante. Balde de slime gigante é slime. Então, bora lavar. E é azul. Gente, olha, uma glitter slime azul. Gente, olha só, uma galinha que aperta, então. Conta. Gente, olha só, tem esse chaveirinho daqui, que é um cachorrinhozinho, é tipo um balão de cachorrinhozinho, só que é bem squishy, então vale, né? Gente, eu acabei de achar aqui, ó. Meio que uns slimes. Gente, eu me encontrei com minha mãe agora, porque nós acabamos de encontrar os nossos editóis e agora vamos contar quanto cada um ganhou. Olha, gente, os meus estão nessa cesta e os dela estão nessa. Então vou começar a mostrar o que eu peguei. Deixa eu ser esse slime aqui meio glitter. Achei essa galinha, ó. Dois. Esse slime daqui, três. Esse dinossauro aqui, quatro. Esse daqui que é meio rosa roxeado. Mãe, eu acho que esse é roxo. Eu não acho que conta. Não vale não, esse é roxo. Tá bom. Gente, esse daqui, ó, um poppet rosa. Esse porquinho aqui que é um chaveirinho squishy. E esse? Esse aqui é neutro com as asinhas rosas. Gente, isso daqui é um bom, é pra jogar na piscina, ó, mas é um, isso daqui, ó, aperta, é muito bom de apertar. Esse daqui que até a gente já tem em casa, mas eu achei vale. Esse slime. E esse outro slime mara. E esse chaveirinho aqui. E esse chaveirinho aqui que acende a luz. Dois. Três. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Será que você vai bater meus 12? Eu acho, talvez, gente. Eu achei um monte de coisinha. A Vivi ganhou, gente. Vamos ver. Tá bom. Então, gente, agora bora mostrar os meus. Eu comprei esse balde de slime gigante, né? Essa galinha azul. Essa mini slime bem fofinha, que vem um bichinho também. Esses sapinhos. Só que só o azul vale, gente. Só o azul. Essa só vai poder ficar com o azul. É, só o azul. Só o azul. Não conta como quatro. Só o azul. Esse poppet lindo, gente. De céu azul. Essa glitter slime azul. Mini poppet de cachorrinho. Essa foi bem legal. Bichinho de areia cinética. Bolinhas de gude. De novo, só as azuis que contam e a maioria são azuis. Tá com a comum uma coisa, viu? É. E as bolinhas de gude de novo, que a maioria são azuis. Areia cinética azul. Essa slime que faz barulhinho de pum. E esse chaveiro de squish. Então bora ver, gente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Ganhou por um. Gente, eu ganhei o desafio, eu ganhei por um. Eu fiquei com três e minha mãe só achou 12. Gente, eu achava que ia perder com certeza, porque no começo eu não tava achando nada. Mas aí eu virei o jogo e ganhei o desafio. Ai, gente, lembra de passar no canal de games. O link vai estar aqui nos cards. Vão lá se inscrever e assistir os vídeos. Gente, me segue nas minhas outras redes sociais, que vão estar aqui na tela. É Facebook e Instagram.
Facebook é Mundo da Vivi, Instagram é Mundo do Raidão da Rádio Vivi. Vão lá me seguir. E tchau, até o próximo vídeo. Tchau. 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 Se você gostou desse vídeo, eu tenho mais dois vídeos legais para você continuar assistindo. Basta clicar aqui.